Salve, salve galera! Sejam bem-vindos ao canal EW Dicas. No vídeo de hoje eu trago para vocês o unboxing e as primeiras configurações aqui desse aparelho, aqui o Poco X7 Pro. Chegou aqui para mim esse aparelho, veio aqui lacrado, ó, certinho, lacrado na caixa. Vamos abrir aqui, vamos ver o que tem aqui dentro da caixa e também as configurações dele, beleza? Inclusive eu convido vocês a se inscrever no canal. Eu faço vários testes aqui nos aparelhos, teste de câmeras, de configurações, aqui de especificações do aparelho. Então se você gosta desse tipo de conteúdo, se inscreve aí no canal para não perder nenhum vídeo aqui desse aparelho, beleza? Eu vou abrir aqui a caixa, está aqui tudo lacrado. Essa versão aqui é a versão de 512 GB e 12 GB de memória RAM. Então ele é aqui o que tem mais memória, que é a versão mais potente que tem dele. Eu vou mostrar aqui para vocês o que tem aqui na caixa. Vou abrir ele aqui, tirar o plastiquinho dele aqui, ó, que veio tudo lacrado. Tirando todo o plástico aqui dele, vamos abrir aqui a caixa e vamos ver o que tem aqui dentro da caixa, beleza? Tá aqui, ó, você puxa ele aqui para cima e ele vai sair como se fosse uma gaveta aqui, ó. Tá aqui embaixo, então você dá uma chacoalhada e puxa ele para baixo para abrir a caixinha, beleza? Vou pegar com as duas mãos aqui e vou puxar ele para cima. Vou puxando aqui, chacoalhando até sair aqui a parte de baixo. Então venho aqui, vou puxando, ó. Puxando aqui, tá bem embalado, então puxei. Aqui já saiu a caixa. Vamos ver aqui o que tem aqui dentro dessa opção. Aqui aparentemente veio uma capinha. Então abri aqui, tá aqui a chavinha do chip, chavinha do gaveta de chip. Vou abrir aqui. Aqui tem o manual, manualzinho aqui. Tem a opção aqui também do manual da gaveta de chip. Esse celular aqui ele conta com a proteção IP68, então ele é resistente à água. Então ele vai mostrar aqui também no manual. E veio uma capinha. Então vem aqui a capinha. Vou abrir aqui essa opção. Olha só, capinha bem bonita aqui de borracha. Vem essa capinha. Vamos ver aqui. Aqui já está o aparelho. Vou tirar ele aqui. Eu comprei essa versão aqui amarelo, ó. Então ele está nessa versão aqui, ó, amarelo e preto. Essa versão bem bonita. Já está aqui o aparelho, ó. Vou tirar ele aqui do plástico. Então ele tem essa versão aqui preto com amarelo. Inclusive, se você quiser adquirir um celular como esse, eu vou deixar na descrição do vídeo aqui o link, se você quiser adquirir, beleza? Então tá aqui, ele aqui, essa traseira. Deixa eu tirar aqui esse plástico. Tirei esse plástico aqui. Ele tem essa traseira aqui emborrachada, tipo o couro que ele tem aqui. Aqui na volta da câmera é meio douradinho, bem bonito o aparelho. Aqui também o botão power também é bem douradinho aqui. Então ele é bem bonito o aparelho. Aqui é esse amarelo. Ele tem um símbolo aqui do Poco também dourado. Aqui tá o flash, ó, é 50 megapixels aqui a câmera. Ele tem umas escritas aqui também nessa parte preta. Então ele é bem bonito esse aparelho, beleza? Vou deixar ele aqui do lado, vamos ver o que tem mais na caixinha e depois eu continuo aqui mostrando ele novamente, beleza? Então vem aqui, vou tirar essa parte aqui, o carregador dele, ó, carregador de 90, bem grande o carregador, ó, que design by Xiaomi, muito grande. Então ele tem esse carregamento rápido, ele tá aqui, esse carregador aqui, tem aqui o cabo aqui de dados, cabo tipo C, aqui uma ponta tipo C e a outra ponta USB. Então USB e outra ponta aqui tipo C. Vou mostrar aqui para vocês também o tempo de carregamento dele, beleza? Eu faço carregando o aparelho de 0 a 100%. Todos os aparelhos aqui, se você quiser conferir no canal também tem outros aparelhos que eu faço esse teste, beleza? Aqui na caixa não tem mais nada, então eu vou coisar aqui, não tem mais nada. Aqui na caixa não tem mais nada, então eu vou voltar aqui com o aparelho. Eu notei aqui que o aparelho ele vem com uma película, ele tem uma películazinha. Eu tenho um Poco X3 Pro aqui também que eu gravei aqui no canal, ele também vinha com essa película. Então ele protege aqui de arranhões, aqui de quedas, então ele vai proteger um pouco também com essa película. Então ele vem a capinha, já vem com a película colocada. Vou ligar aqui o aparelho, ó. Segurei aqui o botão power, tá ligando aqui o celular, vou ligar ele aqui e vou ler também as especificações dele aqui para vocês, beleza? Então ligando aqui o aparelho, ó, vem aqui com o HyperOS, então você pode vir aqui para frente. Aqui eu coloquei a capinha no aparelho, ó. Então aqui embaixo ele vem com esse conector tipo C, tem o microfone aqui, a saída do alto-falante, tem um outro microfone aqui. Do lado direito temos aqui
a opção do botão Power, aqui o botão volume menos e o botão volume mais. Em cima ele tem o infravermelho, tem também outra saída aqui de microfone. Aqui atrás temos o flash e duas câmeras. E aqui do lado esquerdo não tem nada. Então ele tem a parte do chip é aqui na parte de baixo. Então essa capinha aqui ele tampa a parte do chip. Então você tira aqui, ó. Essa parte aqui é do chip, onde você coloca o chip dele. Inclusive vou pegar aqui a chavinha, vou abrir aqui a parte aqui do chip, vamos ver se ele tem aqui, se ele é dual chip. Abri aqui, ó, apertei ele, vou puxar. Então ele tem essa gavetinha aqui, ela só com dual chip, não tem espaço aqui para o cartão de memória, beleza? Então, mas também com essa versão de 512 GB não vai precisar aqui de mais memória. Então tem o lado aqui, ó, SIM 2, esse outro lado o SIM 1. Então ele tem dois chips que você pode colocar, beleza? Então ele é nano chip. Eu vou vir aqui nas configurações, vou vir aqui e vou fazer as primeiras configurações, depois vou ler as especificações dele aqui para vocês, beleza? Então vem aqui, HyperOS aqui, vou para frente. Aqui ele está na versão aqui em inglês. Posso arrastar aqui para baixo, vamos ver se tem a opção de português. Então vou arrastando aqui para baixo até o P. Aqui em cima, ó, até se assustei aqui, pensando que ele não tinha o português Brasil, mas tem aqui, ó, português Brasil, tá aqui, vou avançar. Português Brasil, essa a versão aqui global, então ele é para ter todas as línguas aqui, beleza? Aqui Brasil, avançar, ele fala aqui a política de privacidade, vou arrastar aqui para baixo e vou avançar. Você pode configurar um outro dispositivo, se você quiser passar o seu dispositivo para ele, então vou pular aqui por enquanto. Ele vai procurar aqui o SIM card, aqui o chip, não tenho por enquanto aqui, então eu vou avançar. Ele fala para você se conectar na rede Wi-Fi, é bom você se conectar, mas eu vou avançar, vou pular. Aqui ele fala para você colocar um bloqueio de tela, vou pular. Serviços do Google, vou mais e vou aceitar. Fala que está preparando o seu smartphone. Configurações básicas, vou aqui mais, avançar. Ele fala para você configurar aqui a fonte, eu vou deixar assim mesmo, então vou avançar. Configure sua tela de bloqueio, eu quero pular. Selecione aqui a gaveta de aplicativos, eu vou avançar. Modo de navegação, com botões ou com gestos, eu gosto de botões, vou deixar aqui no botões, vou avançar. Ele vai preparar o sistema. Enquanto ele prepara aqui, eu vou ler a ficha técnica para vocês. Então, enquanto ele está preparando aqui, ó, eu vou clicar aqui em continuar. Ele vai vir aqui para a tela inicial. Então, esse smartphone ele tem um sistema operacional com o Android 15, o HyperOS, e ele tem as dimensões aqui de 160 por 75. Ele tem 195 gramas e ele é resistente à água, então ele tem essa opção aqui do IP68. Em configurações de rede, ele tem aqui o SIM card Nano, então ele é um Nano chip, ele é dual SIM, então ele recebe dois chips. Ele aqui é 5G, velocidade máxima de download de 5.700 Mbps, com velocidade de upload. Nos dados técnicos, o processador dele é o Dimensity 8400 Ultra MediaTek. Ele tem a GPU Mali G720 MC7. Nessa versão eu peguei ele aqui com 12 GB de RAM e 512 GB de memória. Tem a versão aqui com 256 de memória que você pode adquirir também, beleza? Ele não tem a memória expansiva, então não tem como você colocar mais memória, cartão de memória dele. Ele tem uma tela de 6.67 polegadas, uma resolução de 1220 por 2712 pixels, com a densidade de pixels de 446 ppi. A tela dele é AMOLED e o FPS de 120 Hz. Ele tem aqui a proteção e também a digital dele é na tela, então ele não é digital aqui nos botões, beleza? Da câmera dele temos uma câmera de 50 megapixels mais uma 8 megapixels com uma resolução de 8165 por 6.124 pixels. Ele tem o tamanho do sensor que é de 1.95. Ele tem a estabilização ótica, tem o autofoco, o foco por toque, tem o flash LED, HDR, dual shot, localização, detecção facial e na câmera frontal dele temos 20 megapixels.
Aqui na resolução de vídeo temos a gravação em 4K, temos a autofocagem de vídeo com 60 fps de gravação. Temos estabilização de vídeo, ele faz a gravação em slow motion com 960 fps. Temos a opção de Stereo Sound Rec, foto em vídeo e no vídeo da câmera frontal em Full HD 30 fps. Temos na conectividade dele o Wi-Fi, aqui o Bluetooth, a opção IRDA USB tipo C, temos NFC, o pagamento por aproximação e a opção do GPS. Nos sensores temos acelerômetro, proximidade, giroscópio, bússola, impressão digital e redução de ruído. Ele não tem a função aqui de rádio FM nem TV, tem a vibração, viva voz e também o Wi-Fi Direct aqui, o hotspot. Você pode rotear aqui a internet para outras pessoas, beleza? Temos a bateria aqui dele do tipo SiCa de 6.000 mAh, então ele tem um carregamento super rápido. Então essa daqui é a ficha técnica dele. Vamos ver aqui a opção das configurações. Então vem aqui nas configurações, vem aqui em sobre o telefone, tá aqui ó, Poco X7 Pro, armazenamento de 512 GB. Então aqui ele vem aqui com um pouquinho de memória já aqui consumida. Temos aqui 495 GB disponível, então tem bastante memória aqui nesse aparelho. Temos a atualização de segurança aqui em 2024, em dezembro de 2024, e na versão do Android 15, a versão do Android dele 15. Então, se você gosta desse tipo de aparelho aqui, se inscreve aí no canal que eu vou trazer diversas funções aqui, diversas configurações dele, beleza? Então esse aqui é o unboxing e as primeiras impressões, primeiras configurações aqui dele. Esse é o assunto do vídeo. Se você gostou, se inscreva no canal, compartilhe com seus amigos, deixe seu like. Até o próximo vídeo, valeu, falou!